Salve, salve galerinha do YouTube! Aqui o Hermano, trazendo mais um vídeo de GTA V Online. Trazendo aí galera, o método de você estar criando carros mod de solo, rapaziada. Exatamente isso. Hoje, quinta-feira, temos uma atualização aí no GTA V Online. Tá bom galera, liberou um novo carro, beleza? E vamos estar criando esse carro modded, vamos aproveitar que está funcionando ainda. Tem alguns glitches que estão funcionando ainda e eu vou trazer para vocês no decorrer do dia, tá bom? Galera, para fazer esse método aqui você precisa nascer no bunker, né? Eu acabei de nascer aqui no bunker, deixei minha restauração aqui no bunker. E agora eu vou lá para a Arena War, onde vai acontecer todo o processo da criação de carros mod. Tá bom, galera? Então não vá de teletransporte, vá com um helicóptero ou com um carro seu, vá da forma que você quiser, menos de teletransporte. Tá bom, pessoal? Então chegando lá, eu volto com vocês. Pessoal, então vamos lá, vamos vir aqui para a nossa Arena War, tá? O novo carro que foi adicionado foi esse veículo que tá aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Aqui no site da San Andreas, né? Foi o único veículo adicionado dessa DLC, tá bom, galera? DLC foi bem fraca, tá, pessoal? Bem fraca. Tem algumas garagens em desconto e mais alguns veículos na War Stock em desconto, tá bom, galera? Esse veículo aqui, ó, é o Bravado Gallant Clássico, tá? 615 mil. É um carro muito bonito, né? Muito bonito mesmo, né? Porque é um carro antigo, eu curto carros antigos, então acho que eu sou meio suspeito pra falar isso, né? Mas enfim, vamos lá, vamos deixar esse carro modded aqui, o glitch funciona aqui na Arena War, tá? Precisamos ter a oficina da Arena War, né? A opção ali do mecânico, né? Eu tenho que ter o mecânico pra dar a opção. E vamos fazer aqui na garagem da oficina, tá bom? Esse método aqui, galera, foi uma dica de um seguidor aí do canal, um hermano aí. Me perdão, irmão, eu não lembro aí o nome, não lembro nem em que vídeo que foi. Eu vi que ele falou pra colocar em primeira pessoa e fazer ação do jogador, tá? Ele pode ter visto em algum lugar também, também, galera. Então, independente aí, eu só tô querendo dizer que esse glitch aqui, ele funciona sem nenhum tipo de serviço, tá bom? Sem nenhum tipo de serviço, beleza? Galera, faz qualquer modificação no carro, necessariamente não precisa, tá bom? Mas eu fiz uma modificaçãozinha no carro, desce do carro, vem aqui, ó, dá setinha pra direita no bandido, volta, tá bom? Vamos entrar no veículo e vamos ficar segurando o botão Option se tiver no PS4. No Xbox One é o botão Start. Solta meio segundo depois, setinha pra esquerda. Meio segundo a um segundo, tá bom, galera? Mais ou menos esse tempo aí. Então, estou segurando o botão Start, né? Vou soltar e setinha pra esquerda. Não deu. Vou novamente aqui, ó. Segurando o botão Options. Vou soltar, setinha pra esquerda. Ainda não deu. Tá? Vou novamente aqui, tá bom, galera? Ó, segurando o botão Start, né? Eu tô falando das duas versões, Xbox One e PS4, tá bom, galera? Ó, ainda não, hein? Tem hora que vai de primeira, tem o time, né, galera? Pegar o timezinho aqui, aí vai de boa. Agora vai, hein? Se não for, já vai direto pra garagem lá, hein? Vamos ver. Agora foi. Tá bom, galera? Então aqui é o seguinte, ó. Coloque em primeira pessoa, tá? O personagem vai sair correndo e faça uma ação, tá? Deixa uma açãozinha aí. Ó, fiz a ação aqui, ó, de tirar foto. Pronto. Tá bom, galera? Não precisa entrar em serviço nenhum. Não precisa fazer nada. E o carro já está modded. Tá bom, galera? Modded. Beleza? Então aqui, vamos entrar e fazer uma modificação. E vamos tentar ver se a gente faz uma cor aqui, tá bom, galera? Uma dica aí que eu acho que foi o nosso parceiro lá, o MacGyver, falou pro Scott. E o Scott me falou pra gente poder liberar o preto, o perolado no preto fosco. Tá bom? Então vamos lá, Scott. Deixa qualquer cor fosca, né, irmão? Então vamos lá. Vamos tentar aqui fazer aqui, galera, essa parada. Vamos colocar em primária e secundária. A gente vai deixar o fosco, tá bom, galera? Da mesma cor, eu vou colocar preto. Tá bom, pessoal? Vou colocar o preto aqui na primária. Cor secundária, eu vou colocar o fosco preto também, tá? Ele acabou pegando uma estampa ali também, galera, mas vai ficar assim. Deixa com a estampa aí que ficou legal. Tá, então beleza. Então agora a gente vai voltar, né? E vamos vir aqui, ó, e vamos... volta, né? Vai em cor primária. Agora
clica em metálico, vai ficar em cima do preto ali, do metálico. Você vai ver que vai brilhar o carro. Tá bom, galera? Agora volta, volta, volta e sai da Arena War e vamos lá para Los Santos. Assim vai poder desbloquear o perolado no preto, no fosco, tá bom, galera? Tanto faz, eu fiz com preto, mas vocês podem fazer com qualquer fosco lá, tá bom, galera? Porque não tem como pôr, sem esse glitch, um perolado nas cores fosca. Então tem que fazer dessa forma que eu tô fazendo aqui. Tá bom, galera? Enfim, e também você pode fazer na Los Santos. Você vai fazer a mesma coisa que eu fiz aqui. É porque eu aproveitei que eu já tava lá na oficina da Arena e fiz, comecei lá e vou pra Los Santos. Mas você pode fazer esse mesmo procedimento aqui, ó. Só que aí você vai sair da Los Santos nesse momento que eu saio aqui da Arena War. Você sai e entra na Los Santos de novo e já vai direto no perolado e pronto, tá bom, galera? Vai estar lá a opção de vocês colocar o perolado. Então, o glitchzinho é top pra vocês criarem umas cores. Porque eu mesmo tô com o bandido lá, tô fazendo o carro com a mesma cor toda hora. Então, galera, não se apega nesse negócio de cor mod, não. Que isso aí é tudo ilusão, é tudo cor de comando. Fica falando que é 3D, que é isso e aquilo. É tudo cor de comando de outros comandos. Se eu pego um carro de um amigo meu, que é uma cor top de comando, pra mim não vai marcar nada. E aí vai falar que é aquele, que é a cor full, que isso, que é aquilo. Então, galera, isso... eu creio que não funciona dessa forma, não, tá? Mas enfim, vamos lá. Eu vou estar colocando agora um perolado, tá? Agora com certeza a opção do perolado vai funcionar, tá bom? Vou vir aqui em pinturas, beleza? Vou vir em cor primária, perolado, e aí, galera? Viu? Já acessou. Se fosse antes, se a gente colocasse a cor fosca direto... né? Coloca a forcos que vem direto no perolado, vai falar que não pode. Tem que colocar uma cor metálica antes. Tá bom? Então a gente vai estar escolhendo um perolado aqui. Vocês vão ver, ó. Olha aqui como fica top no perolado. Tá bom, galera? Galera é foda, hein? Vamos escolher uma corzinha, ó. Tem vários tipos de perolado, tá bom, galera? Assim você escolhe aí o que vai ficar mais top pra vocês, tá bom? Olha só que topzeiras. Vocês podem fazer umas corridinhas pra liberar também, galera, os foscos lá. Tem vários tipos de fosco lá também. Olha só que top, hein? Caramba. Ficou show de bola, hein? Olha. Enroseado. Fechado, hein? Que coisa. Vamos escolher uma corzinha aqui. Galera, eu vou deixar aqui, ó, o rosa claro, tá bom? Topzera. E aí dá pra nós fazer umas modificações, né, pessoal? Fazer umas modificações aí no carro. Vamos mudar essa pneuzinha aqui. Design. Linha vermelha, vou deixar tudo branco. Tá bom, galera? E aí, eu vou fazer umas tunagens offline aqui. Beleza? Então tá aí, pessoal. Mais um esqueminha top aí. Uma cor mod, né? É mod porque, galera, se você fazer sem glitch, não funciona, tá? Então eu considero isso aqui uma cor mod, porque é algo que o jogo não permite que você coloque no carro, né? Que é um fosco com perolado. Tá bom, galera? Então tá aí. Tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado aí. Aproveita e já deixa aquele like, monstro aí pra dar aquela fortalecida no canal. Se você não for inscrito, se inscreve aí, ativa o sininho das notificações pra não ficar de fora de nenhum conteúdo do canal. Beleza? Tá bom, galera? Então, muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto. Cai na ribanceira.